Uma carreta carregada com medicamentos pegou fogo às margens da BR-116. A Alessandra traz os detalhes pra gente. Alessandra, por favor. Nico, essas imagens se impressionam, viu? Não sobrou nada dos medicamentos. Era uma carreta baú que carregava esses medicamentos sentido a cidade de Itaobim, no Vale do Jequitinhonha. Próximo à cidade de Ponto dos Volantes, pertinho ali já chegando a Itaobim, o motorista percebeu uma fumaça saindo ali do eixo do caminhão, viu as imagens, né? Começou aquele incêndio rápido, ele logo já saiu correndo, claro, para preservar a vida, que é em primeiro lugar, e chamou o Corpo de Bombeiros. Quando o Corpo de Bombeiros chegou até o local, foi o pelotão de Araçuaí. Eles tiveram que fazer um furo na parte frontal desse caminhão, desse baú, né, especificamente, para poder conseguir atingir diretamente as chamas que já estavam assim em alturas grandes, né? Agora você imagina o calor que estava ali próximo. Foram cerca de 1.000 litros utilizados pela corporação para poder combater esse incêndio, que graças a Deus não teve nenhuma vítima, foi apenas perdas, né, materiais. E agora imagina para onde que esse medicamento estava sendo levado, o prejuízo e a falta que esse medicamento vai fazer, medicamentos aí que com certeza seriam direcionados aí para a população. E agora ficam aí as investigações, né, para saber como que aconteceu, o que que teria provocado e então dar uma solução a esse caso. Ser pane, né? Pane elétrica, a gente não sabe o que se trata, né? E lamentável a perda dos medicamentos, né? E o prejuízo material que isso gera, né? Normalmente as cargas têm seguro, né? Normalmente tem, né? Mas é uma perda, não deixa de ser. Obrigado, viu, Alessandra, por sua participação com a gente aqui.